E eu quero agradecer imensamente a todos os pedidos e já quero informar desde agora que os dinossauros do outro safari ainda não vieram para cá, justamente porque a nossa equipe, né, estava, claro, trabalhando aqui no nosso novo safari. E também agradecendo aí a todos os pedidos de pântano, floresta, deserto. Então, não se esqueça de comentar aí. E claro que novos pedidos vão chegar e novos dinossauros e biomas vão aparecer. Então comentem aí. Eu também quero avisar que agora a gente tem o Seja Membro, e o Seja Membro me ajuda até a identificar mais facilmente quem comentou, porque ele fica lá num comentário destacado. Então quem quiser aí ser membro do canal, é só você clicar aí embaixo, beleza? Mas claro que eu vou tentar colocar a maioria dos comentários aqui, como vocês viram no começo do vídeo. Eu coloquei muitos comentários e novamente, obrigado. E eu também quero dizer para vocês que não significa que vocês são obrigados a ser membro, nada do tipo. Eu agradeço de coração, só de vocês estarem assistindo e comentando, eu já agradeço demais. Mas é porque justamente facilita a enxergar um pouquinho melhor ali os comentários. Apenas por isso. E claro, vocês vão ganhar emojis e wallpapers, né, dependendo de quanto que vai ser. Mas muito obrigado aí novamente a todos. Obrigado. Vamos tentar não repetir o que aconteceu no vale anterior, ao qual a erosão lá misteriosa conseguiu cobrir grande parte do nosso safari, pelo menos um terço dele. E agora a gente vai tentar proteger, agora que os nossos cientistas estão expert em solo, a gente vai conseguir defender esse novo safari, e eu espero que esteja do agrado de vocês. Claro que, à medida que o tempo for passando, ele vai se modificando. Então, provavelmente, o safari que vocês estão vendo agora vai ser totalmente diferente ao final da nossa temporada. E já quero aproveitar para dizer que para este vídeo nós temos dois giganotossauros, um chamado de Boros, aliás. E será que é o Boros do One Punch Man? Vamos, dê estímulo à minha existência. E também temos dois Carnotauros. Então, para diferenciar um pouco, a gente começou com carnívoros aqui. Bem interessante, né? E a gente já tem o pântano aqui também para os nossos teresinossauros. A propósito, tem um aqui tirando um mega cochilo. Tá dormindo aqui, ó. Pelo menos ele já se encontrou, né? Bem legal. Já encontrou aqui o seu pântano. Nós temos também um Pitera sobrevoando aqui. Já tá indo se alimentar, inclusive. Ó que legal, vamos ver ele caçando aqui, ó. Pegou, será? Ó, conseguiu pegar. Maravilha, já temos então o Piterinho aqui se alimentando. Temos aqui o Teresinossauro. Eu só acho que a Claire deve passar longe dessa parte aqui do bioma. E olha que legal, ele deitou aqui para se alimentar. Ó que interessante. Será que tá muito baixo para ele? Mas tem umas árvores altas aqui que ele pode se alimentar. Não sei porque que ele deitou ali. Vamos ver como é que tá o outro Teresina. Ah, o outro tá bem do lado, eu nem tinha visto. O cara tá dormindo aqui embaixo de uma árvore. Bem legal. O bacana é que eles vão tomar conta aqui do território para eles. Nós temos essa parte aqui da floresta um pouco mais fechada, mas eu decidi deixar mais aberta justamente pra gente poder enxergar os dinossauros, né? Aqui nós temos a parte do desertinho, ainda está se desenvolvendo, e temos aqui também a Redwood. Pelo menos é para ser a Redwood aqui, ó. Claro que o solo vai se modificando depois, então muitas coisas ainda vão acontecer. Ó, nós temos alguns piteras aqui sobrevoando, pteranodontes. Tem um até que tá dormindo aqui, ó. Tem que cuidar porque se ele dormir muito perto aqui da parte do solo, pode ser que venha um dino maior e devore ele. Então, sem enrolação, vamos soltar aqui os nossos giganotossauros. E saindo então pela primeira vez, um dinossauro de grande porte. Saca só. Muito bom, já deram aí os seus gritos. Maravilha, o primeiro aqui vai ser o Boros. Então já temos o nomezinho para ele. E o outro é só um giganotossauro mesmo. Temos o giga do Dominion aqui. E ele tá passeando feliz. Vamos ver se ele vai explorar bem para onde eles vão. E claro, vamos soltar aqui também os Carnotauros. Mais carnívoros aqui para o nosso Vale Encantado.
Aí, ó, cada um deu o seu grito. Vamos ver. Até tem que dar uma olhada aqui pra ver se eles são amigos. Ó, são, ó, dois. Perfeito. Se toleram ali pacientemente. Inclusive, um já virou líder até. Rapaz, será que ele vai caçar um Compsognathus? Olha os compizinhos ali, ó. Eu acho até que eles toleram o comp. Então tem que dar uma olhada depois. Deixa eu ver. Vamos olhar agora, né, claro. Compartilha com comp. Beleza. Só não gosta de Giganotossauro. Então a gente já tem aí uma complicação. Não gosta de Giga. O território vai ser sinistro aqui. Inclusive, até os Giganotossauros estão indo para o meio da ilha, o que é muito bom. Eu estava pensando aqui, de repente o Carnotauro nem devore os comps. Até porque eles são meio simpatizantes, né? Então pode ser que eles não devorem eles. Vamos ver, se levantou. O outro tá explorando já, muito bom. Já tá bem aqui, ó. Eu acho que eles vão se acariciar agora. Eu nem vi se tava com fome, mas tá aqui, ó. Pode ser que ele caça. Eu acho que eles estão procurando cabritossauros, já que a gente não tem muito dinossauro na ilha. Ih, rapaz. Eita, nossa, vamos se acariciar, vamos ver. Ó, estão conversando. Ó, que carinho, galera. Muito bonito. E aqui a gente tá tendo briga. Eita, nossa. Caraca, já mordeu. Quem é que tá tomando uma surra aqui, ó? Por enquanto tá 100%. Aqui 75%. Disputa pela liderança. Botão pra correr. Mas a Boros. Boros resistente, hein? Ficou com 100%. É por isso que eu estou aqui. Caraca, não tomou... Na verdade, tomou um hit, mas não deu nada. Boros super poderoso. Ó, saiu correndo pra lá. Mesmo vencendo, se afastou ali, né? Vai deixar recuperar um pouquinho. E desse lado nós temos apenas um Piteira sobrevoando aqui. Eu não sei o que ele tá fazendo, acho que ele só tá reconhecendo a área mesmo. Os Teresinossauros estão correndo pra lá, beleza. Ó, o Piteira foi embora. Tem algum comp aqui? Não, pelo visto não. Eu achei até que o Piteira ia tentar caçar um comp, sei lá. Ó, nós temos aqui agora um Carnotauro que tá passeando no meio dos comps e também dos Piteiras. E, rapaz, deu um grito. Caraca, eu achei até que ia devorar um comp, velho. Fiquei perplexo aqui. Porque ele se agachou, sabe? Sei lá. E é tão difícil de enxergar um comp, velho. Falando nisso, ó, ele tá devorando aqui do lado do Carnotauro pra mostrar que ele não tem medo nenhum. Ó, já tá indo ali devorar. Saiu correndo agora. Opa, opa, opa. Um correu aqui, ó. Será que ele tá caçando? Não, só saiu correndo mesmo. Alarme falso. Achei que ele já tava saindo correndo a toda velocidade pra caçar. Beleza, aqui nós temos o Giganotossauro que tá dormindo. É o Boros. E saca só o que aconteceu. O Giganotossauro invadiu o território dos Teres. E ao invés dos Teres protegerem, eles saíram do pântano. Os caras tão com medo, velho. Nem parece, né? Que aconteceu aquilo no filme. Ó, o gigão foi pra cá. Sentou ali, beleza. Talvez ele fique de dono do território. Expulsou ali, né? Os Teresinossauros. E ficou de dono do pântano. Ou não, né? Só tá ali passeando mesmo. Aí os Teres se assustaram só. E aqui nós temos mais um Compsognathus se alimentando da carcassinha. Tá comendo ali. Bem ao lado do Giganotossauro, que tá só se limpando. Nós temos também aqui alguns Piteiras que estão sobrevoando. Pelo menos esse aqui, eu acho que ele decidiu dar uma voltinha, dar uma patrulhada, cansou de ficar perto dos outros ali. Beleza. Ó, tá indo pra lá agora. Eu acho que ele tem probabilidade dele caçar alguma coisa. Ó, tá tentando voar. É que é difícil, né, galera? Porque, tipo, os comps são muito pequenos. Então, para eles tentarem capturar, eles têm que enxergar muito bem. Tem que ver de longe mesmo. Então, tem que ficar sobrevoando toda hora aí para poder visualizar um comp caso quiser caçar, né? Esse aqui também, ó. Tá voando, indo ali no meio das árvores, dando uma olhadinha de relance. E também os Piteiras, eles não podem dar bobeira, porque um Carnotauro pode caçar no ar, assim, ó, se estiver passando muito baixo. É verdade. Então, tem que cuidar. Por enquanto tem bastante alimento e abundância, então é sinal que eles podem ficar tranquilos por enquanto, né? Até reunir
mais carnívoros aqui no território, ou ter herbívoros também que podem disputar. Então, por enquanto, tá tranquilo por causa disso, né? Mas vocês sabem que podem ficar feia a coisa. Ó, Pteranodonte ali deitou, beleza. Compinho ali se divertindo. Entrou no meio do mato e sumiu. Pelo menos é a vantagem deles, né? Como eu falei, podem se camuflar facilmente e assim escapar de predadores. Vocês mal estão enxergando, mas tem um grupinho gigantesco aqui de... Gigantesco não, na verdade. Mas tem um grupo bem grande de compsanguinatos. Ó, tem um passando ali, ó. Ó eles. Mal dá pra enxergar, velho. Até vou colocar aqui a câmera em primeira pessoa. Ó, tem um compinho bem aqui, ó. Ó só. E tem um outro pra cá também. E acabou de... Opa! Vamos ver? Ah, não, ele só tá se alimentando aqui, ó. E aí, gigão, beleza? Eu acho que é melhor a gente não chegar tão perto. Se afastar um pouquinho aqui. Tá, maravilha. Ó, um grupinho de comp aqui indo pra cá. É uma família, na verdade, né? Bem dizer. E acabou que o giganotossauro saiu dali. E os teres voltaram pro pântano. Pra vocês verem que realmente, né, os teres estavam assustados. O que é complexo, um pouco complexo, porque tipo... Poxa, são dois teres contra um giga. Tem muita chance deles vencerem, né? Pelo menos os teres, né, contra o giga. E eu tô vendo ao fundo lá os carnotauros que também se afastaram do Boros aqui dessa vez. Ó, foram pra lá. Isso que eles não toleram o giganotossauro. Então é possível que no futuro a gente tenha aí um combate sinistro. Ok, ok. O giga tá aqui no meio. Os teres acabaram indo lá pra cima. Ó, estão dando uma patrulhadinha aqui de leve. Eles acabaram não indo muito longe, né? Mas como eu acredito, assim que a gente for colocando novos dinossauros, eles vão se espalhando ainda mais aqui no nosso safari, no nosso vale. Por enquanto, eles estão bem contidos, até porque não tem por que eles se afastarem muito, já que já tem um território meio que pré-estabelecidos. Então eles não precisam sair para muito longe, porque não tem outro predador, né? Além do Giga contra Carno, né, e Giga contra Tere. Então, tipo, fora isso, não tem muita coisa. Então não tem por que eles irem pra muito longe, sabe? No caso. Ó, nós temos aqui um Pteranodonte que tá sobrevoando baixo. É um sinal, galera, ó. Já tá se arriscando mais. Ele pode ser capturado a qualquer momento. Sentou aqui na pedrinha mais baixa. Esse é o ousado. E já deu um grito ali pros comp, provavelmente. Mas bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Como eu falei no começo do vídeo, a gente ainda tem muito o que colocar aqui no nosso safari. Muita coisa irá se modificar. E também eu peço para vocês aí comentarem seguido, porque caso não apareceu agora, com certeza mais pra frente irá aparecer. E eu também quero agradecer aos membros do canal que estão aparecendo aí pra vocês. Foram os últimos que viraram membros. E muito obrigado novamente, eu agradeço de coração. Lembrando que caso você for membro, aparece mais fácil pra mim, justamente pelo comentário ficar destacado. E novamente, muito obrigado a todos vocês que comentaram. E só de comentar e assistir, eu já sou muito agradecido. Muito obrigado mesmo, de novo, de coração. Valeu, muito obrigado, até a próxima, até mais e tchau.